Boa tarde a todos. Meu nome é Raul Munhoz, eu sou engenheiro de aplicações da Toradex Brasil. Hoje a gente tem um webinar sobre quais são os primeiros passos para se iniciar o desenvolvimento com Linux embarcado. Eu estou na Toradex já faz 3 anos e esse tipo de dúvidas é bem recorrente nesses 3 anos de Toradex, por isso a gente decidiu fazer um webinar com o intuito de diminuir cada vez mais as dúvidas e facilitar a vida de quem quer iniciar esse desenvolvimento. Eu vou falar um pouco mais sobre a agenda a seguir. Eu primeiro quero falar um pouquinho sobre a Toradex. A Toradex é uma empresa suíça fundada em 2003. Ela opera de uma maneira um pouco diferente dos outros distribuidores de computador em módulo. Ela tem escritório em todos os continentes aí. Então a gente tem escritório no Brasil, na China, na Índia, na Suíça, nos Estados Unidos, em vários continentes. E o legal disso é que com essa ramificação aí no globo, a Toradex tem a proposta de vender no local, na moeda local. Isso evita com que os clientes tenham que fazer a própria importação. Suporte gratuito na língua do cliente. Então a gente tem aqui um escritório no Brasil que, além de fazer a venda, a gente faz o suporte para quem está com necessidade de inicializar aí o desenvolvimento ou com alguma dúvida no produto. Bom, os principais diferenciais dos produtos, falando dos computadores em módulos, a Toradex comercializa o computador em módulo, que é um processador com memória flash e memória RAM. Esses produtos, a ideia dele é atender para quem quer fazer um produto final, ou seja, um cara que precisa de uma certa fidelidade no fornecimento desse produto. Ou seja, se você quiser comprar 10 unidades ou 1.000 unidades, a gente vai ter esse suporte para te vender. Se você quiser comprar esse produto daqui 5, 6 anos, a gente vai te fornecer esse mesmo produto. Ou seja, todos os nossos produtos a gente suporta no mínimo 10 anos. A gente tem alguns produtos na versão industrial, ou seja, com uma temperatura diferenciada para quem vai pôr embaixo do sol ou em um lugar muito frio. Toda a garantia do produto, rastreabilidade. Esses são os principais diferenciais aí da Toradex. Eu queria anunciar também, a gente teve hoje na Alemanha o Embedded Worlds, dois grandes lançamentos que a gente anunciou na Embedded Worlds de 2017. Que são que a gente vai lançar o Colibri IMX6 ULL. Esse vai ser um módulo compatível com o módulo que a gente vai usar no nosso webinar de hoje. E o grande diferencial dele é, além de ser voltado para um baixo consumo, a ideia desse módulo é visar também produtos de baixo custo. Outra coisa super legal dele é que vai ser nosso primeiro módulo com Wi-Fi e Bluetooth integrado no módulo. Então essa é uma grande novidade e a gente está aguardando ansioso para esse módulo ser lançado como produto. Um outro lançamento é a gente vai começar a desenvolver agora o Apalis IMX8. Bom, esse é um lançamento ainda mais novo que o primeiro, então eu não tenho muitas informações ainda, mas o legal desse IMX8, que a gente sabe do SOC, é que ele tem, além de ter dois núcleos de Cortex A72, quatro núcleos de Cortex A53 e dois Cortex M4. E o principal diferencial é a virtualização de múltiplos sistemas operacionais em cima dessa arquitetura multicore heterogênea. Esse módulo também a gente vai também vai lançar ele com a opção de Wi-Fi e Bluetooth integrado no módulo. Então fiquem atentos aí para os novos lançamentos e as datas. Falar um pouco sobre a agenda de hoje. Bom, a gente vai começar falando um pouco das vantagens do uso do Linux embarcado. Em seguida, a gente vai falar um pouco sobre a estrutura básica do Linux. Vou explicar um pouquinho mais sobre o que é, afinal, o Build System. Em seguida, vou mostrar o que é a imagem padrão da Toradex, qual que é a proposta dessa imagem padrão. Eu vou mostrar como que se instala essa imagem no módulo. Isso é uma dúvida que bastante gente tem. Como compilar uma vez o kernel e o boot, e vou mostrar também se isso é preciso ser feito com o Build System ou não, e no final, como fazer o Recover Mode no módulo, que é o processo quando o módulo está inteiro apagado ali, como que a gente faz esse software nascer quando não se tem nada ali dentro no módulo.
Falando um pouco sobre o hardware que a gente vai usar, eu vou ligar minha câmera agora e vou explicar pessoalmente um pouco sobre a Aster e sobre o Colibri, VF61, a família Colibri em específico. Só um minutinho, eu vou ligar a câmera aqui. Bom, como vocês podem ver, a Aster, essa placa aqui é uma placa nova. Algumas coisas legais dela. Bom, a Toradex tem algumas placas que já são bem conhecidas, a Viola, bastante gente já tem. A Iris também é uma placa bem popular aqui no Brasil, no mundo inteiro, a gente já comercializa ela há um bom tempo. E a gente tem também uma placa de desenvolvimento, vou pôr ela aqui embaixo também rapidinho. É uma placa bem grande, é uma placa bem completa para o desenvolvimento. E buscando um mix dessas três placas para uma plataforma de rápida prototipagem, a Toradex desenvolveu a Aster, que é uma placa que promete bastante para quem quer prototipar, fazer prototipagem rápida. Quais são os diferenciais dela? A Toradex deixou aqui disponível um header compatível com shield de Arduino, shields iguais a esse. Então você acha no mercado alguns shields prontos, ó, um shield até com uma protoboardzinha a gente vai usar hoje aqui, que simplesmente você compra, encaixa, ele já tem a pinagem compatível aqui. E também tem um header compatível com o header da Raspberry Pi. Qual que é a vantagem disso? Ou você usa os shields prontos, ou você simplesmente desenvolve um shield rápido seu e coloca aqui para testar. Essa não é uma placa que a gente vai vender em volume. Se você for partir para um produto de volume, aí você pode ir para Iris ou para Viola, ou desenvolver sua própria placa base. Alguns outros diferenciais dela, a gente já colocou também aqui um conversor FTDI. Então, para você comunicar com a UART0 dela, você só precisa de um cabo micro USB. A saída para o display aqui de 40 pinos, já tem VGA, então você pode ligar no monitor comum. Duas USBs, Ethernet, SD card, e o módulo dessa vez fica embaixo da placa, para não ocupar tanto espaço. E também tem um RTC aqui. Eu vou já deixar ela ligada para a gente ver qual vai ser como que a gente liga ela aqui. Então, vou tirar essas placas aqui que a gente não vai usar mais. Basicamente, como eu falei, o módulo está embaixo, então o módulo é o núcleo, processador, memória flash e memória RAM estão no módulo. E a placa base. Eu gosto de falar que o módulo é o cérebro e a placa base é o corpo, os braços, as pernas, né, do produto. Um exemplo fácil aí. E aí eu coloco o módulo. Lembrando que os módulos da família Colibri, todos os módulos são compatíveis, então eu posso colocar um Vibrid, um IMX7, um IMX6, eu posso colocar vários módulos, então eu posso trocar a capacidade aí do meu cérebro, de CPU, memória RAM e memória flash. Vou colocar aqui o Vibrid nela, que é o que a gente vai usar hoje, e já vou ligá-la. Primeira coisa que eu preciso fazer é colocar um cabo. Eu vou colocar aqui o cabo USB, micro USB, que vai ser onde a gente vai comunicar a UART0. Vou colocar um cabo Ethernet, que é onde a gente vai fazer SCP nela. Vou trazer ela mais para o meio aqui. E a fonte eu já vou ligar já. A gente vai nesse mais para frente ligar o acelerômetro aqui. Então eu já vou deixar ele conectado, o capezinho dele. Basicamente, esse cape ele tem dois pinos a menos do normal, então a I2C eu vou ligar aqui por fora, aqui por baixo. Vou ligar direto aqui no header. Então, aí I2C do acelerômetro. E alimentação e ground eu vou pegar pelo header mesmo. Então, eu vou conectar aqui. E a gente não vai usar ele no início, mas mais pra frente a gente já vai usar. Então, já vou deixar montadinho. E vou alimentá-la. A gente vai agora pro meu computador ali e vamos ver o terminal dela. Bom, agora que vocês já estão vendo aqui meu terminal, minha máquina, eu vou aproveitar e vou mostrar a placa ligando. Eu tenho que vir aqui em Device, só pegar o meu USB aqui serial, é o FTDI UART Cable. Vou abrir aqui um terminal. Então, para exemplificar, eu vou abrir dois terminais aqui. Um, só para ficar mais fácil de visualizar agora. Quando no meu terminal tiver raul.raul.virtualbox, vai ser essa máquina host meu computador. E quando aqui tiver com outro root, eu vou mostrar agora para vocês. Vou abrir aqui o PicoCom na USB 0, que é a USB do meu que está conectada na placa, que é o USB 0, na velocidade de 115 e 200. Então, vou pôr aqui minha senha e vou ligar a plaquinha de novo. Vou reiniciar ela aqui para vocês poderem ver.
Aqui tá ligando, ó. Primeiro foi o boot. Agora tá iniciando o kernel. Vamos maximizar esse terminal. Agora tá inicializando o kernel. Então tô voltando aqui o terminal para poder mostrar com calma. Então, o primeiro passo depois de ligar o terminal foi o boot. O boot, para quem não conhece, eu vou explicar daqui a pouco, mas é como se fosse a BIOS do nosso módulo. Eu vou mostrar isso aqui a pouquinho. Em seguida do boot, ele carregou o device tree, o kernel e startou o kernel. Quando startou o kernel, vai até mais para frente. Estou descendo aqui, 2 segundos, 3, 4, aqui. Quando começa esses OKs aqui, é porque já entrou o sistema de arquivo. Já estamos falando de distribuição. Vou mostrar agora no próximo slide. E aqui o meu login root. O que eu queria mostrar? Quando no meu terminal tiver root.colibri-vf, eu estou falando do meu módulo. Quando ele tiver raul.raul.virtualbox, aí a gente está falando de uma máquina Linux PC. Então isso é bom exemplificar aqui. E agora eu vou voltar para o slide para a gente continuar a explicação. Bom. A gente falou que já passou pela Toradex, passou pelo Embedded Words, falou agora pela agenda, a gente vai falar de vantagens do Linux. Bom, vamos começar pelas vantagens do Linux. Por que que a gente está mostrando e fazendo esse tutorial? A gente tem diversos clientes que estão hoje trabalhando com microcontrolador e migrando para uma plataforma de microprocessador com Linux. E quais são os principais motivos disso? Um dos principais motivos que a gente vem mapeando é em relação à interface gráfica. Se você perceber hoje, todos os equipamentos, a maioria dos equipamentos, já tem uma interface gráfica muito mais rica e dinâmica. Então, com o desenvolvimento em Linux embarcado, você consegue com muito mais facilidade fazer uma interface gráfica rica. Então, essa é uma vantagem bem que faz bastante a diferença aí. Conectividade, todo mundo sabe que o Linux é bem conhecido pela qualidade na conectividade. Se você tem ali uma placa que não tem só Ethernet, mas também tem Bluetooth, 3G, Wi-Fi, com o sistema operacional fica muito mais fácil administrar essas conexões todas. Sistema de arquivo, todo mundo sabe que no Linux ali é como se fosse um computadorzinho, é um computador, praticamente sistema operacional, e aí você tem o sistema de arquivos, pode criar um banco de dados, um TXT, um AVI, um MP4, um áudio. Então, essa parte de sistema de arquivo é muito rica e isso te ajuda muito na hora de desenvolver. Você não tem que se preocupar em fazer essa parte no microcontrolador. Escalabilidade, quando eu falo de escalabilidade, eu falo no intuito de você consegue desenvolver um software em Linux e aproveitar esse software mudando o processador. Você consegue muito mais abstração na hora de você fazer essa mudança do hardware. Isso tudo porque a parte de baseboard, que é a baseboard suporte, vai estar ali no kernel e no BSP especificamente. Então, se você tem o BSP de um fornecedor e você quiser mudar, provavelmente a aplicação, a distribuição, você consegue aproveitar a grande parte. E faça customização. Eu vou mostrar hoje como é fácil habilitar um driver no kernel do Linux e vocês vão ver como é fácil isso, não é tão difícil assim. Próximo slide aqui. Vamos falar um pouco sobre a estrutura básica do Linux. Eu mostrei rapidamente o nosso boot ali, mas eu vou explicar um pouco mais com mais calma. Quando você energiza a placa, a primeira coisa que acontece que o microcontrolador, o microprocessador precisa é saber onde que ele vai buscar o software. Isso geralmente acontece por uma seleção de hardware. Geralmente são uma série de resistores que, conforme eles estão soldados, você define se vai fazer o boot pelo SD card, pelo USB, pela flash, USB ou UART, aí, entre outras. Então, esse é o primeiro momento ali na hora que você energiza. A partir do momento que você energiza, ele vai buscar esse boot ou o primeiro software em algum desses devices. No caso da Toradex, todos os módulos já têm uma flash interna. Essa flash pode ser uma NAND ou um MMC. Então, a gente já deixa selecionado para esse boot acontecer por essa flash. Então, a partir do momento que você liga o nosso módulo, o hardware automaticamente procura nesse device, nessa NAND ou nesse MMC, e a gente boota um uBoot.
O que é o U-Boot? U-Boot é um software bem menor que ele faz as primeiras configurações para o hardware subir. E ele é responsável por carregar o kernel e o device tree e falar qual que é o root file system que vai ser usado. Basicamente, ele é muito similar a uma BIOS de um computador normal. Ele é o primeiro softwarezinho que nasce antes de carregar esse kernel aí, a distribuição. Então, em seguida, o U-Boot ele carrega o kernel, que aí sim é o kernel, é o Linux, que é o famoso Linux aí, que é um kernelzinho, um image ou um zimage, que nele vai estar todos os drivers, tudo que você precisa para a infraestrutura ali do sistema operacional. E também um device tree, que na verdade é uma ramificação ali do kernel para definir as funcionalidades dos pinos e dos drivers. A gente vai mexer um pouco no device tree hoje. E por final, a distribuição. E aí, o que é a distribuição? Basicamente, a distribuição é o barra etc, o barra home, o barra var, o sistema de arquivo que modela o seu produto ali, o seu computador. Então, quando você fala, ah, eu tenho um Fedora, tenho um Ubuntu, tenho um Angstrom, nada mais é do que como você junta uma série de programas e de software para dar a cara do seu Linux ali, para fazer essa interface aí de programas com o usuário. E para fechar, a gente vai falar um pouco da toolchain, que é a ferramenta de compilação de toda essa arquitetura. E no nosso caso, a gente vai usar uma toolchain a gente vai cross-compilar, ou seja, a gente vai, numa máquina x86 64 bits, a gente vai conseguir com a toolchain cross-compilar e gerar código para ARM 32 bits. Vou para o próximo slide aqui. Bom, eu falei um pouco sobre o Linux em geral, aí sobre toda a estrutura do Linux, e é muito importante explicar o que é um build system. A gente sugere para vários clientes fazer compilar a própria imagem, compilar todos esses programinhas. E existe muita confusão em como isso é feito. Bom, existem algumas ferramentas que são chamadas de build system que fazem a compilação de todo esse conteúdo, essa arquitetura toda, essa estrutura toda, e gera para você no final um instalador para facilitar a sua vida. Então, basicamente, o que é o Yocto ou o Open Embedded ou o Buildroot? Esses caras são build systems que, por meio de algumas receitas e algumas tarefas, vamos dizer assim, ele consegue compilar o U-Boot, o Linux, todos os programas que vão dentro da sua distribuição e te gera um pacote instalador ou uma imagem de cartão SD ou alguns arquivos que você consegue instalar na placa. Então, basicamente, o que é isso? Ele coloca tudo num liquidificador ali e te entrega tudo compilado para a arquitetura que você escolher. E o que é legal disso? Com os build systems, você consegue personalizar a sua imagem e deixar ela enxuta bastante para ter um produto super eficiente. Então, falando um pouco mais do build system, eu falei que a gente tem um Ubuntu. No build system, ele tem uma. No Open Embedded, agora falando só de Open Embedded e de Yocto, eles têm lá uma receita. Que eles têm várias receitas e cada receita faz o download do código fonte, nesse caso do U-Boot Toradex 2016.11.bb. Ele faz o download desse código, compila isso para ARM, instala e te entrega no lugar certo, nesse instalador. Ele tem também uma receita que baixa o código do kernel, compila e te entrega o image que eu comentei há pouco. E ele tem N receitas como systemd, busybox, ppp, que também geram o root file system, o sistema de arquivo, e também colocam cada arquivo no lugar certo do sistema de arquivo. E para fechar, também tem algumas receitas para você gerar uma SDK e poder fazer um build. Hoje a gente não vai falar tanto dessa SDK, mas na parte 2 a gente vai usar essa SDK para poder compilar coisas .qt.
E quando eu falo que ele entrega um instalador, o que que eu estou dizendo? Quando eu gero lá o console toradex.image.bb, essa receita aqui de cima ela tem listada todas as outras receitas que ela tem que executar. E no final ela gera esse arquivo aqui do bloco do lado direito: colibri vf linux console image v2.7 beta 1 e a data que você compilou. E o que que é esse instalador, afinal? Esse instalador é a mesma imagem que a Toradex entrega como pré-build image. Então, se eu for aqui no link que está aqui em cima, eu vou trazer para cá, ó, é o site da Toradex. Vou trazer para essa tela aqui, só um minutinho. É o site da Toradex com as imagens pré-compiladas. E aqui, ó, também tem a imagem console image. Então, se eu falar para você, baixa uma imagem pré-compilada da Toradex e instala, a gente já fez para você antes esse build. Então, se você precisar personalizar a sua imagem ou desenvolver o seu produto, é interessante que você tenha esse build na sua casa também, na sua empresa. Voltando aqui para o slide. Então, eu já falei um pouco do instalador, eu vou explorar um pouco mais o que é esse instalador aqui. Só antes de falar do instalador, eu vou mostrar como que faz esse build usando o Build System na prática. Vamos começar aqui. Vou pegar a máquina virtual, só me dá um minutinho aqui. Deixa eu sair aqui e deixa eu abrir a máquina virtual. Aí voltou a máquina virtual para minha tela. E agora deixa eu só colocar como full screen. Legal. Vamos abrir um terminal na minha máquina e vamos fazer os passos para poder compilar esse Build System. Então, a primeira coisa aqui no slide que eu tava. Vou mostrar um pouco de novo esse slide. Eu deixei aqui enumerado o que a gente precisa fazer para compilar. Na verdade, dentro do artigo, desse artigo que eu estou mostrando aqui, no link de cima, eu tenho um tutorial explicando tudo como fazer certinho. E eu resumi ele nesses comandos. Então, no primeiro bloco, a gente baixa a ferramenta repo. Essa ferramenta é a ferramenta usada para fazer o download de todas aquelas receitas, aqueles pontos BBs que eu falei. Então, pensa, fazendo uma analogia, quando você vai compilar usando o Build System Open Embedded ou Yocto, você tem alguns metas que são como se for, vamos dizer, como se fosse livros. E você tem algumas receitas que são como se fossem receitas de bolo dentro desse livro. Então, o repo, ele ajuda a baixar os livros corretos nas versões corretas. Aí, em seguida, a gente tem o segundo bloco, que a gente usa o repo. Então, o repo init, ele vai baixar os livros lá, que eu comentei. Os metas, meta Toradex, meta Open Embedded, todos os metas necessários. O repo sync vai realmente fazer o flush desses arquivos para sua máquina. Em terceiro bloco aqui, o ponto export, ele gera todo o environment, todo o ambiente para você poder compilar. E automaticamente, quando você faz o ponto export, você vai encaminhado para a pasta build. A gente vai fazer isso, eu vou mostrar. Em seguida, o arquivo localconfig é o arquivo onde você faz as configurações locais. No caso, eu vou alterar a machine que eu quero usar, que no meu caso é colibri-vf61, não img7, esse aqui é só um exemplo. E o local, o config barra bblayer.config são os livros, os metas que eu estou usando para compilar no meu build. Então, se eu adicionar um meta novo, por algum motivo eu baixei lá o meta qt e quero adicionar qt. Eu preciso ir lá no bblayer e adicionar essa layer nova. E por final, o bitbake console toradex image que vai fazer todo esse build. E aí esse build demora um tempo. Vamos fazer isso na prática aqui, vamos ver como que é isso. Então eu estou aqui no meu terminal, vou aqui em cd barra home project colibri vf. Aqui eu já tenho uma OE compilado, que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. Eu já deixei uma pronta para mostrar o resultado final.
que esse build demora um pouco. Mas aí o primeiro passo é fazer o mkdir, baixar o repo, né? Bin, eu acho que eu já tenho essa pasta, então vai dar erro agora, mas quem não tem, tem que criar. Olha lá, já tem. Eu preciso fazer um export path igual a home barra bin, dois pontos, o conteúdo de path também. Preciso fazer esse export. Preciso baixar, eu vou abrir aqui o... Eu vou fazer aqui um Ctrl-C, Ctrl-V para ficar mais fácil. Eu preciso baixar o repo, então eu preciso, vou fazer um cur e vou mandar lá pro meu home, home tá aqui no cantinho, bin repo. Essa ferramenta, eu já tenho esse cara lá, mas eu vou sobrescrever. Vou baixar esse cara, baixou, e vou fazer esse cara virar executável. Então eu vou mudar ele para executável. Agora eu tenho no meu path a ferramenta repo. Posso usá-la, posso usar o repo. Então vamos começar fazendo aqui o comandinho, criando o diretório do meu build system, mkdir oe-core. Em seguida eu vou entrar no oe-core e vou fazer o repo init do repositório da Toradex. Repo init, o repositório é o git Toradex, Toradex BSP Platform, e o branch que eu quero é a última versão da Toradex, Linux Image versão 2.7. Vou fazer esse repo init. Tem alguns comandos que demoram um pouquinho, mas só o init não é para ser problema. Legal, terminou. O que acontece quando eu faço esse repo init? Só para mostrar isso, é bem legal ver. Ele cria uma pasta escondida aqui, que é o ponto repo. Se eu entrar no ponto repo, eu tenho aqui um manifest, que é a lista de metas que ele vai baixar. É a lista de livros que ele vai baixar e qual as versões, basicamente. Quais os metas que ele vai usar e qual versão, qual commit e qual branch ele vai usar. E agora o próximo passo é, na mesma pasta, dar um repo, sync. Esse repo sync vai baixar todos esses arquivos. Isso pode demorar um pouquinho, então já está baixando aqui, mas tem alguns que demora mais. Alguns metas aí. Por exemplo, agora ele estava baixando o meta browser, tem uma série de metas aqui. Vamos ver se ele termina rápido, senão eu vou dar uma cortada no vídeo e volto quando tiver terminado. Vou cortar o vídeo e eu volto a gravar assim que terminar esse sync aqui. Legal, terminou. Na verdade, demorou mais ou menos uns 10 minutinhos aí para baixar tudo isso. Agora, o que a gente precisa fazer? Na verdade, o que eu queria mostrar? Ele conseguiu baixar todas as layers aqui, ó, e o script ponta o export que a gente vai usar agora em seguida. Mas eu queria mostrar as layers. O que eu comentei de todos os metas? Todos esses metas são, como uma analogia, livros com um monte de receita. Então vamos entrar aqui em alguma aqui, por exemplo, CD, meta, Toradex, BSP, common. Aí tem um monte de receitas, RESPs, e eu quero, vamos supor, um índice aqui, RESPs, BSP. E aqui dentro do RESPs, BSP, eu tenho alguns outros programinhas. Por exemplo, o GPIO Export é um programinha lá da Toradex. Vamos entrar nele. E aqui eu tenho uma receita. E o que essa receita faz? Ela vai, se ela for invocada, ela baixa o programa de GPIO Export, compila e instala no lugar certo. E aqui eu tenho receitas para kernel, para uboot, para o dev, se estender, para tudo que a gente vai usar aí na nossa imagem. Então, eu vou fazer agora o segundo passo, que é o ponto export. Lembrando que esse ponto export, toda vez que eu o fizer, ele vai automaticamente me encaminhar para a pasta build. Então, se eu fizer isso aqui, ó, ele já me encaminhou para a pasta build. E se por um acaso você fechar esse terminal
e abrir outro. Vou abrir aqui um novo terminal. Você precisa fazer o ponto export de novo. Então, estou aqui, ó, já tem a pasta build, mas eu preciso exportar as variáveis de novo. Ah, Raul, abri um terminal dentro de outro. Precisa ser feito de novo. Então, eu vou fazer aqui o ponto export. Ele automaticamente, de novo, encaminhou para a pasta build. E se você já tiver feito as configurações do local config, não precisa fazer de novo. Mas como a gente não fez ainda, eu vou fazer vi config local config. Quais configurações são importantes? Essa configuração aqui, se caso você quiser compilar mais rápido em quatro núcleos, você pode descomentar esse cara e comentar esse aqui de baixo, que é um outra, é a mesma variável que pega automaticamente o número de CPUs. Eu geralmente faço isso, então eu tiro esse, deixo com quatro CPUs e comento esse. Mesma coisa, o número de tasks paralelas, comento esse. Comento esse e comento esse. Isso são práticas que eu gosto de fazer, mas cada um pode estudar exatamente como é que faz isso aqui e qual que é a melhor variável para você. E a mais importante é a machine. No caso do Toradex, ela vem como default essa Colibri T20, que eu vou comentar, e vou habilitar a minha Colibri VF, que é a que eu vou usar hoje. E do resto, um diretório de download, vou deixar o default, mas na minha máquina pessoal eu coloco sempre um fixo para aproveitar o mesmo diretório em outros builds. E aqui tem alguns outros detalhes aqui. Vou sair write kit. Vou mostrar para vocês o config bb-layer. Aqui estão todas as metas que a gente vai usar no nosso build. Quais metas estão inclusos? Ou seja, eu posso ter uma biblioteca inteira, mas quais livros eu quero listar? São os livros que eu quero listar aqui. Vou sair desse cara. Então, como eu comentei antes, se você precisar adicionar um meta novo, você tem que vir aqui e adicionar uma linha aqui com meta que você vai usar. Vou sair aqui e vou rodar o Bitbake. Agora é a parte que demora pra caramba. Esse cara, ele vai baixar todos os pacotes necessários para fazer a imagem, compilar e te entregar o instalador. Isso pode demorar de 4 a 8 horas, 10 horas, depende do computador e da internet. Eu vou iniciar ele aqui só para vocês verem o primeiro parse aí das informações. Esse primeiro parse, ele está passando por todos aqueles pontos BBs e vendo se não tem nenhum erro, nada escrito errado, nenhum erro de indentação, né? Vou esperar ele dar uma terminada aqui. Eu volto em seguida quando tiver terminado o build para mostrar para vocês o que acontece. Voltando aqui, ó, terminou de fazer o parse das tasks e aí logo em seguida, depois de parsear tudo, ele começa a fazer o build aqui, ó. Esse processo que eu comentei, ó, ele está fazendo aqui, ó, baixando o GCC, esse aqui ele já está configurando. Tem alguns que ele daqui a pouco compila aqui, mostra compilando. E ele, o que acontece? O Build System ele faz isso na ordem certa para as dependências acontecerem de forma correta e te entrega no final um instalador. Eu não vou esperar o build acontecer, ó, tá em 3%, tem 3.600 tasks. Aqui só foi. Acabou de dar um erro aqui que minha máquina virtual está sem memória suficiente, memória HD. Então eu até mudei agora para 500 mega o alerta aqui, mas já estourou. Eu vou cancelar e vou mostrar o que que gera no final. No final a gente tem aqui, ó, CD dois pontos, CD deploy images Colibri, e que é minha placa, né? E aqui eu tenho tudo que ele gerou. Eu já tinha feito um build antes, por isso que já tem todas essas imagens aí. O que que eu tenho aqui? Eu tenho o kernel, o U-boot, os módulos do kernel, se você quiser externo, né? E o sistema de arquivo, o rootfile system aqui, né? Todos que são, desculpa, não aqui, ó, rootfile system, está encaminhando pro sistema de arquivo. Legal. E no final eu tenho também o instalador, que é Colibri, VF, Linux, console, image,
V2.7, só que com uma data aqui diferente da data do instalador da Toradex. Mas no final é a mesma coisa. Se você não alterou nenhuma receita, não adicionou nenhum item, é a mesma imagem que a gente tem no nosso site. Então eu vou mostrar como instalar essa imagem. Então eu vou voltar aqui, CD 2 pontos. Já deixei aqui baixada a imagem da Toradex, que eu baixei do próprio site da Toradex. Pré-build image. Esse aqui é o instalador da Toradex. Primeira coisa que a gente tem que fazer com o instalador é extrair com sudo. Então eu tenho que fazer um sudo tar xvjf e o instalador. Vou extrair ele aqui. A gente vai precisar também de um cartão SD. Eu já vou importar aqui para minha máquina virtual o meu cartão SD. Só um minutinho. Meu cartão SD está... Vou importar aqui o meu cartão SD. Deixa eu só verificar aqui. Deixa eu tirar um e colocar o outro. Vou colocar o meu cartão que acabei de colocar aqui na minha máquina. Vou importar ele para a máquina virtual. Generic Mass Storage. Legal, cadê ele aqui? ls/dev/sd. Ah, vou formatar ele aqui já. Sudo gparte sudo apt get install gparte. Instalei o gparte para poder particionar. Sudo gparte barra dev sdb, que é meu cartão. Nunca usar o A. O A é o HD do seu computador. Então, cuidado com isso. Tá com um erro no meu cartão. Deixa eu tirar e colocar ele de novo. Acho que é o meu gravador aqui que tá com problema. Tá com mau contato, acho. Vou tentar um outro adaptador aqui. Legal, agora sim, vamos lá, input device, device, USB, câmeras, generic mass storage device. Montou aqui, ó. Eu vou mostrar só como que tá, é um cartão FAT32. Quando eu abro, já parte dando pau. Aqui, ó. Um FAT32. Já tá formatadinho. Vou fechar ele. Vamos ver o que, que tem dentro dele. Já tem aqui uma instalação, mas eu vou apagar tudo isso. Então, vamos começar entrando no diretório que a gente extraiu e removendo o que tem nele. Traço R, barra, mídia, Raul, data. Aqui eram os arquivos que estavam nele. Na verdade eu não vou excluir tudo não, porque tem umas coisas da câmera aqui. Então eu vou excluir a pasta Colibri VF e vou excluir tudo que é do instalador. Só apagar aqui. Os flashes também são dele. Geralmente eu deixo o cartão só para isso e excluo sempre todos os itens dele. Agora a gente vai fazer a instalação. Ponto barra update traço O barra mídia Raul data. Isso vai gerar o cartãozinho. E o que ele está fazendo? Ele está comprimindo o root file system para um UBI, que nesse caso é uma flash NAND ali no Colibri, então ele precisa de um UBI, e gerando os outros arquivinhos aí. Não demora muito para fazer isso. Nesse caso o IMX6 já demora um pouquinho mais. Legal, terminou. Vou desmontar ele, um mount barra mídia Raul data.
Desmontei ele aqui e vou colocar ele na placa. Basicamente, eu só estou agora colocando o cartãozinho na placa, então eu não vou ligar minha câmera ainda não. Agora, pelo terminal da placa, a gente vai acompanhar o que está acontecendo. Eu não preciso... Vou só reiniciar a placa aqui, ó. E parar o boot. Ou seja, nos primeiros segundos, aqui, ó, desliguei de novo, liguei. Nos primeiros segundos, eu preciso apertar uma tecla. Quando eu paro o meu boot, eu estou parando como se fosse a BIOS da minha placa. Então, quando você vai instalar um Ubuntu na sua máquina, você não para a BIOS e coloca lá um pendrive com a imagem? Aqui é a mesma coisa. Eu parei o boot e coloquei um cartãozinho com a imagem. E agora eu vou fazer um run setup update, que é os comandos para atualizar, e um run update. Isso já atualiza a placa para a versão padrão da Toradex. Legal, eu vou voltar para o slide enquanto isso, para a gente poder dar continuidade no assunto aí. Então a gente já fez a parte do Open Embedded, já expliquei que essa imagem é a mesma coisa da padrão, quando você gera. Eu não falei do instalador, mas dentro desse cartão SD, o que eu tenho dentro dele? O UBI que eu falei agora, que é o... Desculpa. Dentro do instalador eu tenho um root file system. Ah, eu vou voltar nessa parte para mostrar com mais calma. Deixa eu abrir aqui a máquina virtual. Vou voltar no terminal aqui do instalador. O que eu tenho dentro desse instalador? É importante mostrar isso porque a gente vai substituir alguns arquivos aqui. Dentro do instalador eu tenho root file system, tenho... Colibri e VFBin. Se eu entrar no root file system, são todos os arquivos da minha distribuição. Então, se você for usar um Debian ou um Ubuntu para ARM, alguma coisa que você queira, você pode sim deletar esses arquivos daqui e extrair aqui um root file system novo. Desde que você faça isso de forma correta para aproveitar todos os links simbólicos. Tem algumas manhas na hora de fazer isso. E na pasta Colibri Bin, eu tenho aqui o meu Zimage, o meu U-Boot e o meu Device Tree. O próximo passo agora, a gente vai compilar o Device Tree e o Zimage e a gente vai substituir ele aqui para instalar. Legal, então eu vou voltar aqui para o slide. Legal, aqui eu falei que eu tenho que ter um FAT32, um cartão, a gente já fez o update e já parou aqui tem um pouco o que tem dentro do cartão. Na verdade, são só alguns binários para fazer a instalação. Então, não tem muita coisa. Até são os arquivos, mesmo os arquivos que eu deletei, o Colibri VF e alguns arquivos que exportam as variáveis de U-Boot. Desmontei o cartão, coloquei na placa e fiz o run setup date, run update, igual está nesse slide. E o próximo passo é, vamos supor que a gente queira adicionar um acelerômetro ou algum device no kernel. Como que a gente faz isso? Eu vou mostrar rapidamente como que a gente compila esse kernel. E é importante dizer, ó, eu já tenho lá um acelerômetro na placa colocado, mas não tem nenhum driver disponível para ele. Como que a gente faz para adicionar esse cara? Eu vou mostrar isso agora rapidamente aqui. Para mostrar que esse cara não está suportado ainda, esse acelerômetro, eu vou entrar na pasta lcd/sysbus.io devices, e aqui eu vou mostrar para vocês que só tem dois dispositivos, aí o device 0 e o device 1. Quando eu recompilar o kernel, substituir meu kernel e colocar ele na placa, automaticamente vai aparecer aqui o device 2, que é o nosso acelerômetro. Então, só para mostrar que isso não está suportado ainda, a gente vai fazer isso. Vamos lá. Como que a gente faz esse build do kernel? Vou voltar aqui para o slide. Bom, quando que você precisa compilar o kernel? A gente indica as pessoas compilarem o kernel quando precisa alterar algum driver específico dentro do kernel, ou adicionar algum Wi-Fi ou algum dispositivo novo. No nosso caso, a gente vai adicionar um acelerômetro, que é o MPU6050. E uma outra pergunta que sempre me fazem é se deve ou não compilar o kernel usando o build system, que a gente explicou agora há pouco. A minha dica é compilar qualquer coisa que você vai compilar e alterar, eu digo para fazer fora do build system, e uma vez terminado e testado a alteração do kernel ou do U-boot, aí sim você adiciona esse patch dentro do build system.
Porque senão acaba que você fica com um desenvolvimento muito demorado. O sistema às vezes compila outras tasks dependentes e tal. Então aqui você consegue isolar um problema de cada vez. E aí como fazer? A Toradex tem aqui um site explicando exatamente como fazer o build do kernel. Eu vou cancelar aqui o meu PowerPoint e vou abrir o site para vocês verem. Nesse site, explica no site do developer, se eu buscar por kernel, eu tenho aqui um tutorial de como fazer o build do kernel. Então, build, boot e Linux kernel from source code. Eu já fiz mais ou menos um resumo desses comandos e vou mostrar para vocês, mas basicamente é o git clone do branch correto do repositório do boot ou do Linux. E para cada módulo tem uma tabela falando quais são os comandos, quais são os branches que deve ser usado. Então vamos vir aqui na tabela do meu caso, BF61, não é o boot, é o kernel e a versão 2.7 que a gente está usando. O meu branch é o Toradex BF4.4. A minha configuração default, que a gente vai carregar em seguida, também está listada aqui, colibri vf defconfig. E o meu device tree, consequentemente aqui, o VF50 e o VF610, DTB e o Zimage, onde que ele vai ser compilado. Eu vou fazer isso na prática com vocês para a gente ver. Então o primeiro passo é, vou abrir a máquina virtual aqui. Eu já deixei baixado aqui o código do kernel, mas basicamente o comando é git clone o branch que eu vi na tabela agora e o repositório do Linux. Quando eu faço esse comando, ele baixa essa pasta Linux Toradex. Se eu fizer um git status, você vai ver que não tem nenhuma alteração, ele está cru esse kernel, está igual ao que a Toradex entrega. E para a gente poder compilar ele, a gente precisa também de uma toolchain. Eu vou abrir aqui um outro terminal e vou mostrar os comandinhos para a toolchain. Baseado nesse tutorial que eu mostrei agora no developer, os comandos da toolchain são esses daqui. Eu vou deixar, já tenho meio pronto aqui, vou pôr para vocês aqui. Ó. O primeiro passo é ir para o home e baixar a toolchain. Então eu preciso fazer esse comando. Deixa eu copiar aqui. Esse comando baixa a toolchain linaro 5.2 tar.gz. Eu já fiz ele aqui no home, então eu já tenho esse gcc linaro. Preciso extrair ele, que é esse comando aqui. Eu já tenho aqui o arquivo, ó, completo automático. E quando eu extraio, ele vai para essa pasta, gcc linaro traço 5.2 barra. E aí aqui está a minha toolchain. E para finalizar, a gente sugere fazer um link simbólico para a pasta gcc linaro. Como que eu faço esse link simbólico? ln-s, a pasta que eu quero, gcc linaro, e a pasta o nome que eu gosto de chamar, que é o gcc linaro só. Vai falar que já existe esse link simbólico, obviamente. E a partir desse path, eu preciso exportar algumas variáveis lá no meu ambiente do kernel. Tem sempre no terminal que eu vou compilar o kernel. Então o primeiro passo é export archarm. O segundo é exportar a variável, o caminho dessa toolchain. Se eu escrever arm, ele não completa ainda. Ó. Eu não acho minha toolchain, acho aqui outra coisa. E a partir do momento que eu faço o export... Deixa eu copiar de novo. A partir do momento que eu faço o export e adiciono no meu path, eu consigo acessar a toolchain aqui, ó, arm, linux, gnu, abi e toda a toolchain. E eu preciso falar qual que é o prefixo, que o prefixo nada mais é que o que repete aqui, ó, em todos. Então eu vou fazer aqui o meu, opa, deixa eu copiar o certo aqui, na verdade eu posso fazer outro R, cross, compiler, arm, linux, gnu, abi, esse é o prefixo. Então eu rodei esse comandinho aqui, ó. E agora eu posso compilar o meu kernel. Então vamos para os passos de compilar o kernel. Primeiro passo é fazer o defconfig, que carrega as configurações do Vibrid. Cada módulo tem o seu. Preciso fazer um make menu config para habilitar o acelerômetro. Então eu vou escrever aqui make menu config. E para buscar o acelerômetro, eu ponho barra, ele vem para o buscar, MPU 6050. Meu acelerômetro está em device, industrial, inertial, vamos seguir esse caminho. Então está em device, lá no final, industrial, IO, e
inertia. Onde tá? Inertia. E aqui o meu MPU 6050. Se eu fizer ponto de interrogação, tem a descrição do driver. Esse driver suporta o MPU 6050. Vou habilitar ele. Se eu colocar com M, ele vai habilitar como módulo. Se eu botar um asterisco, ele habilita como built-in. E no meu caso, eu vou fazer built-in para mim ter que substituir só o Z-Image. Se eu fizesse módulo, eu preciso compilar os módulos também e instalar os módulos corretamente, mas não é o caso. Vou sair daqui, deixar ele como built-in. Antes de compilar, eu tenho que alterar o device tree para poder suportar esse módulo. Para mim saber basicamente a documentação dele, eu posso ir na pasta documentation. Vou fazer um find.name MPU60. Tem aqui algumas documentações, a de device tree. Vou dar uma olhada nela. E aqui tem uma referência de como adicionar na device tree. Eu já deixei meio pronto para a gente poder evoluir mais rápido. Então eu vou na pasta agora, vou voltar na pasta do kernel e vou na pasta device tree. Arch arm boot ts e vou alterar o meu arquivo gedit vf colibri eval dsi. Eu já sei que esse arquivo é o arquivo que tem o node i2c, mas aí cada um tem que buscar aí o dentro dos arquivos compilados qual que é o nó certo. Qual arquivo tem o nó certo, né? Então, esse aqui é o nó de 2C e essa é a 2C que a gente está usando, é 2C0. Então, eu vou adicionar aquele nó com algumas alterações aqui no, nessa parte. Para facilitar, eu deixei um patch pronto, já testado. Basicamente, é isso aqui. Então, é o dispositivo MPU 6050, ele é compatível com o MPU 6050. Ele está alterando o MUX de um pino de interrupção. Está usando o endereço 69 da I2C e está configurando o pino de interrupção, que é o mesmo do MUX aqui, do GPIO 1.16. E a gente precisa criar esse nó aqui também que configura esse MUX. Então eu vou lá embaixo onde tem outros MUX configurados e vou adicionar essa interrupção. Para falar a verdade, esse acelerômetro nem está usando essa interrupção, mas eu deixei aqui para ficar um exemplo mais completo. Ele só usa o I2C normal sem interrupção. Configurei aqui, ó. Então é o pino, o mesmo pino lá de cima, mas aqui está com PTC3, é outra nomenclatura, e o MUX22ED. Vou salvar isso, fechar e vou compilar o device tree. Vou na pasta raiz do kernel. Vou dar aqui os comandinhos, então agora é make zimage. Enquanto isso, eu já vou na pasta do instalador, cd/home/project/colibri-vf pre-build image colibri-vf. E aqui na pasta colibri-vf-bin, eu tinha mostrado para vocês já que aqui eu tenho um zimage, device tree e outros e o boot. Eu vou ter que deletar esses caras, então eu vou deletar o Z-Image e vou deletar o device tree. Removi eles, sumiram daqui e agora eu vou copiar lá do meu compilado aqui para lá. Então eu vou copiar esse cara, cp, tem que fazer com sudo e o caminho dessa pasta pwd, copio para cá. O zimage é o mesmo nome, então eu posso copiar direto e agora eu vou compilar o device tree e copiá-lo também. O device tree é rapidinho, vou copiar sudo cp device tree para o mesmo caminho com nome diferente. Então eu vou já pegar o nome do zimage do device tree, que era esse nome aqui. Então eu vou copiar esse nome no final, já vai com o nome certo. E no final eu confiro se está tudo aqui. Já está aqui com a data de agora. Com a data de agora. Legal. Agora eu vou atualizar um cartão, atualizar a placa e testar o acelerômetro. Vou pegar aqui o cartãozinho da placa, colocar no meu computador.
coloquei ele na minha máquina, vou importar para VM. E fazer um update. Isso demora um pouquinho. Terminando aqui, eu já volto e atualizo a placa. Terminou de gerar meu cartãozinho aqui. Eu preciso desmontar ele, levar esse cartão até a placa. Então eu vou tirar ele aqui e pôr na minha plaquinha. Agora aqui no terminal da placa, eu vou reiniciar a placa, parar o U-Boot, igual a gente já fez hoje. E vou rodar os comandinhos, run setup update, run update. Isso demora aí alguns minutinhos, e aí quando subir, já vai subir com o driver do acelerômetro. E aí a gente vai mostrar o acelerômetro funcionando aí. Ele flecha todo o Z-Image, o device tree, agora ele está flechando todo o root file system, que é um pouco maiorzinho, demora um pouquinho mais, e reiniciou automático e já está subindo com o driver do acelerômetro. A gente já tinha, eu tinha mostrado no terminal antes que aquele I.O. no sys, bus, device, I.O. só tinha o I.O. 0, o device 0 e o device 1, agora vai ter o device 2 também. Vamos ver se funcionou. Put cd barra sys bus io device io dois pontos device 2 está aqui. Se eu dar uma olhada nesse device 2, aqui estão todos os arquivos que falam os dados do acelerômetro, de ângulo, de temperatura, tudo que o sensor te dá. Então vou fazer agora uma brincadeira aqui, ó, cat, e vou descobrir aqui a aceleração nos eixos. Só vou tirar aqui o X para pegar o X, Y, Z. E a gente vê aqui as acelerações. Vou mexer minha placa agora, virei ela de lado, vamos ver que os valores mudam. Vou virar de ponta cabeça. Mudou de novo, ó, cada hora ela ficou um eixo que ficou negativo. Legal, é sinal que o acelerômetro funcionou. E agora, para finalizar, eu quero mostrar um pouquinho mais sobre como fazer o Recover Mode e onde que ele é usado. Eu vou abrir aqui meu slide de novo. Aqui, Recover Mode. Quando que ele é necessário? Como fazer? Então vamos responder essas perguntinhas. O Recover Mode ele é necessário quando a NAND do nosso módulo ou o MMC está completamente apagado. No nosso caso, ele tem o boot, então sempre que eu ligo, eu já comentei que o hardware procura primeiro na memória interna do módulo o U-boot. E no caso, quando a gente apaga sem querer ou corrompe por algum motivo o U-boot, é preciso fazer o Recover Mode. E o que é esse Recover Mode? A gente faz um curto no módulo que avisa o módulo, ó, agora você não vai fazer o boot pela sua memória interna, pela NAND ou pela MMC. Você vai fazer pela UART, que é o nosso caso, ou se for IMX6, pela USB. E aí, pela USB ou pela UART, a gente flecha esse U-boot na RAM do módulo. E com esse U-boot na RAM do módulo, a gente usa um cartãozinho SD que atualiza essa memória interna novamente. Então a gente vai fazer agora o Recover Mode aqui, e aí eu vou primeiro mostrar como fazer na parte prática aqui, olhando a placa, vou ligar minha câmera agora, e aí a gente dá procedência aqui. Legal. Para fazer o recover, como que a gente faz? Primeira coisa que a gente indica é sempre remover o cartão SD, tem que desligar a placa e, olhando para o módulo, primeira coisa, se você tem um evaluation board, você tem um botão de recover mode, mas todas as outras placas não tem esse botão, então tem que ser feito um curto aqui no padzinho do módulo. Cada módulo tem o seu pad no lugar certo, no nosso caso é um VF61. Então eu vou identificar aqui o pad, é o mesmo do slide que eu mostrei. Vou dar um curto aqui. Vou ligar a placa. Legal. No caso do VF, que é um módulo um pouco mais simples, que é feito pela UART, não pela USB,
você não tem como saber se você fez o recovery da forma certa. Então eu vou ligar o meu modo, meu computador, vou flechar o reboot e vou ver se deu certo. Se não deu certo, eu volto e faço de novo com mais cuidado. Já no caso do IMX6, a partir do momento que você coloca o cabo USB na micro USB, que é o caso dele, já reconhece lá no LS-USB o Freescale, o dispositivo Freescale. Então são casos e casos. Nesse caso não é pela UART. Eu vou pro meu computador agora e... Ah, já vou deixar meu cartão aqui, ó. Já posso inserir meu cartão. E vou flechar agora o boot pela UART. E depois que o boot já estiver aqui dentro, eu não posso desligar e ligar, porque esse boot vai estar narrando o módulo. Se eu desligar e ligar, eu preciso fazer o recover de novo, flechar de novo. A partir do momento que eu tenho esse boot aqui, dou o run setup update, run update, o que está dentro do cartão vai para a flash do módulo, aí eu posso desligar e ligar e vai botar dessa flash. Então, vou lá para o meu computador agora. Bom, eu estou aqui agora na minha máquina de novo, eu já acabei de fazer o recover. Como eu falei, o Vibrate a gente não consegue saber se ele entrou no recover ou não, só depois que a gente fizer o update da SUD. Por exemplo, aqui eu fiz uma vez e deu um mismatch aqui, não deu certo. Eu vou fazer agora de novo e vamos ver se dá. É, uma coisa importante é sempre desligar o terminal serial para não ficar ocupado esse terminal, que a gente usa o mesmo terminal de debug para fazer esse flash da U-boot. No caso do IMX6, como eu comentei, é pela USB, é outra coisa. Então agora a gente vai rodar o comando aqui. Update-D, opa, vou rodar na mão aqui. Here, ponto barra update-D, barra dev tty USB 0 e vou rodar esse comando. Legal, terminou. Agora aqui é só a gente abrir o terminal de novo. Deve estar com a letra minúscula aqui, caps lock. Abri o terminal, dou um monte de enter aqui, volto ao root file system e aí é fazer os comandinhos do recover. Só um minutinho que eu vou abrir aqui os comandos. Então eu vou fazer um run setup update. Tenho que colocar o cartãozinho aqui na placa. Run setup date. Meu cartãozinho não está sendo reconhecido. Deixa eu ver o meu cartãozinho aqui. Legal, meu cartão não estava sendo reconhecido. Eu já arrumei ele aqui. E aí é só dar um Ctrl C e lembrando que esse U-boot está em RAM, ou seja, se eu desligar e ligar o módulo, eu tenho que fazer o recover de novo. E aí eu vou rodar um run setup date, agora achou o cartão. Para fazer o recover é legal apagar a flash e rodar mais dois comandinhos aqui para voltar às configurações de fábrica. Run create bcb e com config block create versão IT, sim, versão 1.1A no meu caso, e número de série 048-36-103. Cada um tem esses dados na etiqueta de cada módulo. Opa! Escrevi errado aqui. 048-6103. Opa! 6048-36-103. Ué, não tá indo? Deixa eu ver aqui. 048-46-957. Nossa, estava. Legal, terminou. Aí agora um run update. E aí esse update está flashando todo o módulo e restaurando a flash principal do módulo, a flash interna do módulo.
Lembrando que agora, a partir do momento que eu reiniciar, ele tem que subir automático, porque a flash já tem o U-boot ali. Deve estar terminando aqui, ele fez o flash e está pedindo para reiniciar. Vou reiniciar o módulo, desligar e ligar, e já subiu o U-boot. U-boot, kernel e sistema de arquivo. Legal. Acho que era isso aí, galera. Por hoje, acho que é basicamente isso que eu queria mostrar, toda a parte do BSP, a parte de como fazer o flash e como fazer o recover mode. E eu agradeço a todos. Acho que por hoje é só. Então, muito obrigado a todos que acompanharam aí. Espero que isso ajude aí os clientes a começarem o desenvolvimento com Linux embarcado. E lembrando que na parte 2 a gente fala um pouco mais sobre aplicação, como fazer um Hello World em C, como mexer com Qt, como fazer alguma coisa em Python e alguma coisa em Node. Muito obrigado mais uma vez e até logo.